Você acorda com dores no rosto ou alguém que dorme próximo reclama que não consegue dormir pelo barulho dos seus dentes rangendo. Cuidado, isso pode ser bruxismo. O bruxismo é o ato de ranger ou apertar os dentes inconscientemente. E o pior disso é que muitas pessoas não sabem que tem até que o dano esteja feito. O bruxismo pode causar desgastes, trincas, fraturas e até mesmo a perda dentária. Se você suspeita de bruxismo, não espere, marque sua consulta. Nós estamos aqui para proteger e cuidar do seu sorriso.